Tudo bem? E aí, você gostou do BMX Freestyle dos Jogos Olímpicos? Da estreia dessa modalidade nos Jogos Olímpicos? Ah, você não viu? Nem eu, ninguém do Brasil viu. E por conta disso eu tô punk, fula da vida. Deixe seu like e vamos falar sobre esse assunto que é sério. Por que, que o brasileiro não viu, não se viu representado nos Jogos Olímpicos, nessa estreia espetacular? que foi o BMX Freestyle. Bom, esse é o típico caso brasileiro de falta de investimento e principalmente má gestão, o que nos deixou toda a comunidade do BMX Freestyle muito chateada. E vai muito além daquele mimimi. Mi, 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 mi. A coisa é séria. E se a gente não mudar, a gente vai mais uma vez perder a chance de brilhar numa modalidade que o brasileiro tem tudo para se dar bem e para mostrar a que veio neste mundo, que é o BMX freestyle, que é uma modalidade super underground, que desde sempre o brasileiro manda muito bem. Vamos falar da gestão desse esporte. Quando ingressa nos Jogos Olímpicos, o surf, o skate e o BMX, olha só o que acontece. Surf e skate abrem novas confederações, novas representatividades internacionais. E aqui no Brasil eles recebem verba. No caso do BMX, ele foi apadrinhado pela Confederação Brasileira de Ciclismo, ou seja, mais um filho sem verba. Vamos falar um pouco sobre o histórico da Confederação Brasileira de Ciclismo. Ela desde sempre tem um olhar maravilhado e com razão para o ciclismo de estrada é aonde vão praticamente todas as verbas. Depois disso, nessa nossa confederação, entra o mountain bike, que nunca teve um apoio forte para brilhar no esporte. Se nós tivemos a presença de Henrique Avancini e de Jaqueline Mourão, e se nós sempre fomos representados, sempre teve muita atuação particular dos nossos atletas. Porque a CBC nunca foi muito eficiente no quesito desenvolver o mountain bike no Brasil. Mesmo assim, nós sempre estivemos representados. Somente este ano tivemos chances de medalha protagonizada por um esforço pessoal de Henrique Avancini. Quando entra o BMX Race, corrida, já existia no DNA das nossas federações alguma experiência nessa modalidade, que é corrida, e que não tem nada a ver com o BMX freestyle. Nada a ver. Não existe um parentesco no quesito o que precisa para fazer essa modalidade crescer. O que é necessário para o BMX Race não é a mesma coisa necessária para o BMX freestyle. Uma particularidade em relação ao BMX Race foi que, para ele ser olímpico, houve um esforço muito grande. No sentido de unificar as várias associações de BMX que surgiram separadas da UCI, separadas das federações oficiais, porque esse esporte sempre encontrou alguma dificuldade de representatividade numa federação com a origem no ciclismo de estrada, no ciclismo que a gente considera o olímpico. E que também é muito diferente do mountain bike. Então, já por causa do DNA do BMX Race, teve que ter uma, um esforço muito grande para unificar. No caso do Brasil, nós tínhamos sim, dentro das federações, aquelas filiadas ao CI, um DNA do BMX Race, mas que batia de frente com a Associação Brasileira de BMX, que teve que ser unificada. Foi um esforço. Um esforço dolorido, mas que aconteceu e, mesmo assim, não prejudicou a representatividade brasileira. Nós sempre estivemos com representantes verde e amarelo na disputa. Claro, sempre podendo estar melhor do que estivemos, mas estávamos lá. Vamos recapitular um pouco as datas. O ciclismo de estrada está presente nos Jogos Olímpicos desde a primeira edição. Da Era Moderna, 1896, o mountain bike olímpico, estreia em 1996, Atlanta, e o BMX Corrida Race em 2008, Pequim, e na estreia não tivemos representatividade, e logo quatro anos depois, em Londres, lá estávamos com brasileiros na competição. A UCI vem a contrapelo dando espaço a essas novas modalidades. Agora, como que surge o BMX Freestyle aos olhos do grande público? Através dos X Games pela ESPN. Foi nos X Games que o BMX Park, o BMX Street, o BMX Vert, o BMX Flatland e o Big Air BMX ganharam destaque na grande mídia, inclusive com atletas brasileiros Fazendo muito bonito. E uma coisa importante da gente entender é que entram para os Jogos Olímpicos os esportes que dão mídia e que têm dinheiro por trás. Aliás, dinheiro é o que comanda os Jogos Olímpicos. Isso não é nenhuma novidade. Bom, voltando ao ponto: quando o BMX freestyle entra nos Jogos Olímpicos e a CBC herda este filho, há de se imaginar que um bom trabalho de gestão teria sido. Criar eventos aqui no Brasil, colocar uma equipe disputando não só essas provas aqui no Brasil, mas como provas internacionais, para disputar uma das nove vagas, apenas nove vagas, no masculino e no feminino. Pois bem, o que aconteceu aqui no Brasil? Nada. Absolutamente nada disso. Em 2018, a Confederação Brasileira de Ciclismo, através do seu gestor, deixou bem claro que ele não pretendia. Disputar uma vaga. Afinal, eram só nove vagas e com essa verba eles poderiam fazer um trabalho de base aqui no país. Pois bem, não foi feito nenhuma coisa nem outra. Não se disputou a vaga e não se trabalhou, o que é pior, a base do Brasil. Portanto, o BMX Freestyle estreia nos Jogos Olímpicos sem nenhuma tentativa brasileira de fazer parte e, consequentemente, a nossa grande mídia ignorou o esporte que é simplesmente fabuloso e repito o brasil tem sem condições de fazer bonito e qual foi o grande vacilo dos gestores do bmx freestyle aqui no brasil nessa gestão nesse circuito olímpico primeiro não se aliar com o skate é isso mesmo não se aliar com o skate a proximidade do bmx freestyle é muito maior com o skate freestyle do que propriamente com o BMX race, apesar de levar o mesmo nome. Durante o circuito olímpico, o skate criou aqui no Brasil provas que ranquearam o país e também levou a nossa equipe competir lá fora. Conclusão: bonito no street e também no parque. E olha, cá entre nós, tivesse a Confederação Brasileira de Skate Conseguido juntar a equipe como equipe, teríamos trazido mais medalhas. Deixa eu dar uma explicada aqui. O Skate Street acontece num cenário parecido que replica algumas coisas que você encontra nas ruas, corrimão, degrau, muro e coisas por aí. O skate park ele acontece em rampas redondas, com várias transições, e é um parque construído para aquilo. O BMX Freestyle ele acontece num cenário muito similar ao do skate park, que também são rampas redondas. Portanto, um vacilo da Confederação Brasileira de Ciclismo foi não ter se associado à Confederação Brasileira de Skate nos eventos que foram criados aqui no Brasil. A gente poderia ter sim pegado uma carona e, para isso, deveríamos ter tido a maturidade de negociar junto com eles. Para resumir, desde sempre a CBC partiu de uma postura de não batalhar por uma vaga e pior, de não trabalhar o esporte aqui no Brasil, criando eventos, eventos pequenos, eventos de bairro, eventos de cidade, eventos regionais, algo que fizesse crescer a modalidade por aqui. No entanto, nós temos sim vários atletas que poderiam ter sido Apoiados e, consequentemente, trazido novos talentos. E isso que você está ouvindo é o meu cachorrinho bravo como eu com essa situação. Se você for percorrer as redes sociais dos atletas brasileiros, um dos posts mais chocantes é o da Duda, a Eduarda, uma brasileira que poderia ter tido chances de tentar uma vaga para mostrar as mulheres nessa modalidade. E esse ia ser difícil? Ia. E o mais interessante, que agora é uma, uma observação que eu faço, é ver a distância entre o nível das mulheres e o nível dos homens nessa modalidade. É enorme. E é enorme, e eu faço aqui uma atenção, um apelo para que vocês consigam ver. O que foi apresentado. Infelizmente, todo esse espetáculo dos Jogos Olímpicos fica encerrado em direitos autorais e a gente não vê as reprises, e essas reprises eventualmente só vão acontecer de acordo com os olhares, os interesses de quem detém uh, os direitos dessas imagens. No caso, a TV Globo e a Sport TV não viram, não se atinaram e não se brilharam com o que foi mostrado nos Jogos Olímpicos. Na modalidade BMX Freestyle. Impressionante! São manobras que podem combinar evoluções na vertical, com giros na horizontal, eventualmente giros em cone, numa diagonal. E aí, quando você pensa que você está entendendo, vem o piloto e inverte. Se ele consegue fazer assim, ele vai fazer a mesma manobra no outro sentido, no outro sentido, para frente no caso, e no outro sentido de diagonal. É insano! Sempre imaginando que esse atleta ele vem a 40 km por hora, vai girar assim, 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 ou girando a bicicleta embaixo de si, que são whips, soltando, tirando uma mão, colocando os dois pés para o lado, cancan -can. são evoluções insanas. A 40 km por hora, a 5 metros de altura, com 10 quilos de ferro girando, pontudo no meio das pernas, ele vai ter que posar perfeito para daqui um dois segundos continuar nessa evolução totalmente anaeróbica. Então existe uma diferença muito grande de abstração de perigo, de força, de evolução, de precisão entre os homens e as mulheres. Elas vão chegar lá, mas tem um longo caminho para chegar lá. É incrível a diferença. E é incrível porque você não vai ter um atleta de 14, 15 anos brilhando. Os atletas lá tinham 27. 36 e 25 anos no pódio masculino, porque tem que ter muita maturidade e o formato do evento não permite erro. Então, para você ser medalha de ouro num jogo, você tem que ser perfeito. Você tem que dominar 100% a manobra e toda a evolução e toda a sequência dela. Eu tive a oportunidade de assistir uma live que fez o Daniel Ders, um venezuelano, que foi medalha de prata. Esse Daniel Ders fala português como você e eu, porque ele morou no Brasil e até tinha, não sei se ainda tem, um passaporte brasileiro. O Daniel Ders fala: eu tive que, em um minuto, colocar todos os 15 anos de experiência que eu tenho de competição e aí ele fala da evolução dele, muito inspirada no Dave Mirra, que foi um grande percursor dessa modalidade, infelizmente falecido. E ele conta que foram em 60 segundos 15 anos de toda a experiência da vida dele. Portanto, o BMX freestyle ele mostra que você tem que ser um atleta forte, maduro, que consegue abstrair o perigo de estar tá voando a 5 metros, a 40 por hora, fazendo evoluções em todos os sentidos, dominando evoluções no sentido inverso, né? no fake, no no, no, no switch, como eles mandam. E mais do que tudo, sendo maduro e frio e sabendo o que está fazendo. E o Brasil simplesmente abdicou de mostrar o que sabe fazer disso. E tem brasileiro capacitado para mostrar o que sabe fazer lá. E o próprio Daniel 10 para estar lá, ele foi para Venezuela, país que está no miserê total, que a gente sabe disso, criou eventos, uma sequência de vários eventos, para ranquear o país, foi para fora, fez bonito, conseguiu a vaga, com 36, 37 anos de idade, foi prata. Porque ele teve um esforço pessoal. Se ele não pudesse competir, o país não ia ter um reserva para colocar lá. E mesmo assim, ele estava lá. Assim como um outro piloto da Costa Rica também estava lá. No feminino, nós tínhamos uma chilena também lá. E o Brasil, cadê? Desistiu antes de tentar. Estou indignada. Indignada com isso, nós estamos aqui na abertura do próximo circuito olímpico. A gente vê uma, um direcionamento da UCI trazer o Flatland, que é uma modalidade que também brilhou muito nos X-Games modalidade essa fácil de se trazer em termos de custo. Nós temos um brasileiro excelente no Flatland que vive lá no Circuito de Soleil. Foi quinto do mundo, que é o Pig, o Marcos Pig de Jesus, poderia ser um dirigente, poderia ser um chefe de equipe, como estava lá o James Bestwick com os britânicos, como estava lá o Ryan Nyquist com os americanos, tudo gente que eu conheço pessoalmente, toquei arrepiada, o mundo inteiro pegou esses melhores do mundo para evoluir o esporte e o Brasil morreu na praia, nem tentou. Estou indignada com isso, indignada porque talento nós temos e nós devíamos estar lá. No próximo circuito olímpico pode ser que nós tenhamos como modalidade experimental aí o flatland, mas o que eu gostaria muito de ver era brasileiro na modalidade BMX freestyle. Nós temos talento e nós temos que estar lá. E como que eu vi tudo isso? O sinal estava aberto lá no canal 900 e tanto. Foi difícil, foi de madrugada, não tinha narração e como eu Trabalhei 20 anos na ESPN, nos canais de ESPN, eu tenho intimidade com o esporte e mais do que tudo, uma grande afeição e admiração para o BMX na veia. Resultados finais, feminino BMX Freestyle. Em terceiro lugar, a suíça Nikita Ducaross. Em segundo, nós tivemos a americana Hannah Roberts. E em primeiro, a Charlotte Worthington, que mandou um maravilhoso backflip com 360. Então ela dá um flip com 360. Na primeira volta ela mandou essa manobra, errou, mas na segunda ela acertou e foi pro ouro. No masculino, o buraco foi bem mais embaixo. Competição intensa, dificílima e maravilhosa de se ver. Em terceiro lugar, o britânico Declan Brooks. Em segundo, o venezuelano muito alma brasileira, Daniel Ders E em primeiro, aquele que é campeão mundial, Logan Marte, da Austrália. Bom, espero que você tenha gostado e se indignado como eu estou, porque o BMX Freestyle brasileiro nem tentou participar desse espetáculo que foi a sua estreia. Deixe seu like, compartilhe, siga-nos no Instagram, no TikTok, lá no YouTube. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, clicar no sininho e faça um convite para você ser um fã, um membro e nos ajudar. Valeu, tchau, BMX na veia. Ah, um recado: a turma do alto rendimento mesmo do BMX vai sempre muito próxima do skate. Eles são amigos, eles vão juntos, não tem essa rivalidade que rola aqui nas pistas do Brasil.